Você jamais deve deixar de acompanhar a sua prótese total do quadril, e hoje eu vou te explicar por quê. Se você tem prótese total do quadril, não pule esse vídeo, você não vai se arrepender. E no final eu vou passar qual que é a minha rotina de acompanhamento para os pacientes e vou dar dicas valiosas do porquê você deve acompanhar essa prótese com exames, com radiografias e exame clínico anualmente. Olá, eu sou o Dr. Rafael Tavares, médico ortopedista focado em cirurgia do quadril, trazendo informações para você de forma rápida e simples. E hoje eu vou falar de um tema bem prático. Não é raro um paciente me perguntar: poxa, doutor, mas se eu fiz minha cirurgia, minha cirurgia está bem, eu não sinto nada, às vezes eu até já esqueci que eu tenho prótese total do quadril. Por que eu tenho que ficar voltando todo ano? Isso eu vou responder logo a seguir e vou justificar por você como é importante que você faça esse tratamento de forma adequada e esse acompanhamento anual. Pode parecer uma pergunta simples, corriqueira, mas a resposta dela é muito importante e vai fazer a diferença, principalmente se um dia a sua prótese parar de funcionar e você precisar trocar ela. Será que você está trocando na hora certa? Se você perdeu o contato com o um médico, com certeza você vai trocar na hora errada e pode se arrepender. Nós cirurgiões ortopedistas que fazemos artroplastias, costumamos dizer que quando é feita uma cirurgia de prótese onde é substituída uma articulação, realmente começa um casamento entre o médico e o paciente. E o casamento, ele é uma instituição sagrada que precisa ser respeitada. Eu vou falar para vocês um conselho que uma vez já me deram, eu achei muito sábio. Prótese e casamento, eles andam lado a lado. É muito melhor você tratar bem a sua prótese, cuidar bem dela, do que mais para frente ter que trocar. Mas sai muito mais barato você conservar o seu casamento do que trocar, arrumar uma companheira, um companheiro novo por aí. O mesmo vale para tua artroplastia. Cuide bem dela, acompanha ela certinha, dá uma atenção para sua prótese, você não vai se arrepender. Falando sério agora. Uma prótese, quando ela é bem feita, ela é bem executada, ela fixou bem no osso, ela tem a tendência a durar muitos e muitos anos. Tem próteses que duram mais que 15, tem prótese que duram mais que 20 anos. E isso tudo tem que ser acompanhado ao longo dos anos. Não adianta você deixar a natureza cuidar da sua prótese. Porque durante esse período muita coisa pode mudar no seu organismo. O paciente quando acabou de fazer a cirurgia, antes de ir de alta do hospital, ele faz uma imagem de raio-x. Essa imagem é super importante, essa radiografia inicial, ela vai mostrar a forma com que essa prótese foi implantada, a posição dos implantes. E ela deve ser repetida ao longo dos meses e anos após a cirurgia, para ser observado se houve alguma mudança de posição, nem que seja milimétrica, se houve alguma acomodação da prótese e como está o osso ao redor da prótese. O intuito então dessas radiografias, desses exames, é identificar pequenas mudanças, mínimas mudanças que podem ocorrer na posição dos implantes ou que possam indicar desgaste da prótese ou mesmo um sinal inicial de soltura da mesma. E doutor, qual que é a necessidade de eu ficar repetindo tantas vezes esses exames se eu estou bem? Infelizmente, essas mudanças que eu falei, como mudança de posição da prótese ou mesmo desgaste, são muitas vezes assintomáticos, ou seja, você não vai sentir dor você não vai sentir perna mais curta, você não vai ter sensação de falseio, de fraqueza. Simplesmente essas mudanças vão ocorrendo com o passar dos anos e talvez na hora que você identificar alguma mudança, alguma sensação estranha no seu quadril, seja tarde demais. Já aconteceram muitas alterações, principalmente nos ossos ao redor, no osso que sustenta essa prótese. Você olha um raio-x, que às vezes tem anos de diferença do raio-x inicial, e já tem grandes defeitos ósseos, cistos, defeitos cavitários, ou mesmo as próteses migraram de posição. E você perdeu uma grande oportunidade, talvez, de fazer uma troca mais simples dessa prótese. Talvez, quando você começar a sentir os sintomas dolorosos, já seja tarde demais e você precise das grandes revisões que demandam enxertos, que demandam o uso do metal trabecular, por exemplo. Aliás, se vocês se interessarem pelo tema, eu também tenho vídeos falando sobre as grandes revisões de prótese total do quadril. Eu vou colocar um card aqui em cima mostrando um vídeo que eu fiz sobre o metal trabecular e esses grandes desafios em cirurgias ortopédicas. Mas voltando para o caso do paciente que está bem, que passou por uma cirurgia, já fez a fisioterapia inicial, se recuperou, ele está até já voltando a fazer os exercícios que fazia anteriormente, para você, qual que é a rotina de pós-operatório? Bom, eu falei daquele raio-X inicial antes de sair do hospital. Você vai fazer um raio-X com um mês de cirurgia, um raio-X com dois meses de cirurgia, uma outra imagem com três meses de cirurgia. Nessas primeiras consultas, inclusive, muitas dúvidas são sanadas, a pessoa tem dúvidas sobre movimentos que podem ou não podem ser feitos, como é a melhor hora de começar a dirigir. Melhor hora de abandonar as muletas, abandonar o apoio, os cuidados com curativo também, que são das primeiras consultas. Então, tudo isso é resolvido nesses primeiros três encontros. Depois dos primeiros três meses, que a coisa está um pouco mais tranquila, eu peço para o paciente voltar com seis meses da cirurgia. Com seis meses, é feita uma nova imagem. 99% dos casos. Não acontece nada de diferente. Essas mesmas imagens são repetidas e ficam perfeitas. Mas essa é a época em que a prótese terminou de cicatrizar. Ela já está bem osteointegrada. Ela está fixa no seu quadril e por isso que os encontros, os retornos começam a ser mais espaçados. Depois do, da radiografia com seis meses, é feita uma radiografia no dia do aniversário da prótese do primeiro ano da cirurgia. E depois esse raio-x pode ser repetido a cada ano no mesmo mês do aniversário. Eu acho que é até mais fácil de lembrar, né? Então, por exemplo, fez a prótese em abril, todo mês de abril você começa a repetir uma radiografia nova, marca um encontro, tira as dúvidas, converse com o seu médico, se for no caso comigo, vai ser o um maior prazer te receber novamente, ver como é que está a prótese e talvez até conversar sobre outros problemas, outras adaptações que você tenha dificuldade depois da cirurgia. E isso vale também para você que não tem dor no quadril. Não é só quem fez a prótese tem, sente alguma dor na região da coluna, do joelho, mas também para você que está bem, porque dessa forma, no primeiro sinal de notar alguma diferença no teu raio-x a gente consegue intervir de uma forma muito mais precoce e talvez pequenas alterações de rotina e de orientações que são dadas podem evitar grandes complicações lá para frente. Alguns pacientes, quando estão muito tranquilos, bem orientados, não tem dúvida nenhuma, até eu dou uma colher de chá. Eu peço para o paciente começar a vir a cada dois anos fazer a radiografia. Mas não pode esquecer desse compromisso. Lembra que eu falei de casamento? Prótese, médico, paciente. Aconteceu esse casamento. Então vocês têm esse compromisso de continuar acompanhando para que essa prótese funcione por muito mais anos e da melhor forma possível. O compromisso é sério igual ao casamento. Então vocês têm que manter esse compromisso. Agora, tem gente que quer trocar, quer desmanchar o casamento. Teve algum problema, mudou de cidade. Ou então, não gostou mais do médico, quer trocar de médico, quer ouvir uma outra opinião, não tem problema. Isso é super comum. O principal nesse caso é que você venha já com as radiografias iniciais. Não adianta nada, eu pego muitos pacientes que vêm comigo e querem começar uma história do meio para o fim. Não que não seja possível, mas é muito mais difícil você entender um caso como um todo se você não tem as radiografias sequenciais. Até seria interessante que você trouxesse a radiografia antes de operar, porque muita gente já fez a cirurgia há tanto tempo que nem lembra mais qual era o motivo. Será que era uma doença da infância que levou ao desgaste, uma fratura, uma necrose? A pessoa não lembra direito o que ela tinha antes de fazer a prótese, ela só sabe que ela tem a prótese e que precisa ser acompanhada. Então, o ideal é você vir munido dessas radiografias antigas para que eu possa comparar com as radiografias atuais. Isso é super importante. Essa sequência de imagens é ideal para até poder entender se a tua prótese migrou, se a prótese já foi colocada naquela posição inicial mesmo, se a prótese está solta ou se teve um defeito de cimentação. Eu só saberei dizer com certeza se eu tiver as radiografias do começo da prótese para comparar. Com o momento atual. Outra coisa também que não é obrigatória, mas eu acho muito interessante que a pessoa saiba, é que o paciente saiba qual é o modelo e a marca da prótese que foi feita, qual o tipo de prótese que foi feita também. Isso é muito interessante. Você tem, por exemplo, um bem de consumo, um carro, um eletrodoméstico, um ar-condicionado, as pessoas costumam saber detalhes assim: carro, modelo, marca, ano de fabricação tamanho da roda, potência do motor, um bem material, às vezes um eletrodoméstico, você sabe tanto detalhe sobre ele e um dispositivo que foi implantado dentro de você, que já faz parte do seu corpo, você não sabe bem como ele funciona, que marca que é, de que país que veio. Não é curioso isso. Se você está aqui vendo esse vídeo, você já está muito à frente da média dos pacientes. Isso eu tenho certeza, porque você é uma pessoa que gosta de se informar, que se interessa pelo assunto de cirurgia do quadril e se interessa também pelo problema que você tem no seu quadril. Então, você já está muito à frente das outras pessoas. Mas se você já fez cirurgia, o ideal é que saiba essas informações e tem como isso ser feito. Inclusive Buscar essas informações com o seu cirurgião ou com o hospital que você realizou a cirurgia. Isso tudo fica gravado, isso fica em prontuário. Até para você saber, e se for começar um, um casamento do zero, por exemplo, você já informa: ó, oh, eu tenho uma prótese modelo tal, vinda de tal país, feita no ano de tal. E daí a conversa sai muito mais fácil, a coisa anda muito melhor. Entenderam então a importância de cuidar dessa relação entre médico, paciente e prótese? Eu espero que sim. Tem muitas pessoas que desaparecem do consultório do médico, só voltam 10, 15 anos depois da cirurgia feita, já mancando, com dores. Não sejam um desses pacientes, tenha responsabilidade com o seu implante e cuide do seu corpo. Você só tem a se beneficiar com isso. E falando em benefício, se você conhece alguém que tem prótese total do quadril e não tá cuidando bem dessa prótese, encaminhe esse vídeo para essa pessoa. Pode ser via WhatsApp ou num grupo de WhatsApp. Você pode estar tá ajudando alguém, e salvando a vida dessa pessoa, fazendo com que essa pessoa volte nos trilhos e que a prótese dela dure muito mais tempo e que Seja muito melhor cuidado a partir de agora. Ah, aproveita e comenta aqui embaixo também se você já tem prótese do quadril, há quantos anos você tem essa prótese e se você está fazendo o seu tratamento correto. Muito obrigado, tenha uma boa semana e até o próximo vídeo. Fui!